Fala galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Olha galerinha, uma coisa muito triste aconteceu. Porque no vídeo anterior eu tinha feito uma casa. Meu primeiro vídeo desse jogo aqui, no Multicraft Story, foi uma casa. Só que eu perdi todos os meus mundos. E esse daqui foi um mundo que eu criei, só que eu vou excluir. Porque eu tava jogando, né? Aí eu criei esse mundo. Só que como eu perdi tudo, eu não vou saber fazer igualzinho a casa que eu fiz a outra. Infelizmente, né? Mas hoje tem novidade. Eu vou começar a fazer uma série. O nome da série vai ser Vida Nova. E como vocês já sabem, não é multiplayer. Só lembrando que esse jogo não é multiplayer. Então só vai ter eu no jogo, tá? Deixa eu ajeitar minha skin. E vamos começar. Sobrevivência avançado. Infinito. O nome do mundo vai ser Série Vida Nova. Nova vida, vida nova, é tudo a mesma coisa. Não dá. Não vai ter seed, né? Sem dificuldade. Gente, eu não gosto de jogar muito com dificuldade não, tá? Me desculpem. Eu sei que é melhor, mas quando eu terminar de fazer as coisas e tal, eu coloco com dificuldade, tá? Então, bora lá. Ai, ai. Minha mãe morreu. Eita. Minha mãe morreu. Mas ela me deixou pra trás. Eu sempre gostei muito de ir pra floresta, me aventurar, né? Porque eu sempre fui uma aventureira. Em casa, eu montava floresta de papelão, juro. Montava de papelão. Ah, era bom demais. Mas depois que minha mãe morreu, eu perdi tudo. Fomos expulsos de casa. Fomos expulsos de casa. Aconteceu tanta coisa. Aí eu tinha vindo pra floresta, só que fui assaltada aqui, né? Fui assaltada aqui na floresta, gente, é impressionante. Me assaltaram na floresta. É bem triste, né? Então, mas tá tudo bem, né? Então, eu vou ficar aqui na floresta mesmo e vou reconstruir minha vida. Que também não posso me deixar abalar, né? Ai, eu tenho que voltar aqui depois, porque passando por lugar que tem carvão, onde tem carvão, não, onde... deixa pra lá. Ai, ai, vou lá. Olha, um toboágua. Eu acho que eu vou descer de... Laga não, é cachoeira. Acho que eu vou descer de toboágua. Cachoeira. Toboágua, cachoeira, tanto faz. Vou descer nele. Uhul! Eba, que legal! Ah, que delícia. Gostei daqui. Agora vamos começar a vida nova que nós vamos ter que construir, né? Oh, tontura.
Madeira é essencial para a vida. Porque hoje em dia tem casa de madeira, carro de madeira. Praticamente todos os móveis, né, que existem são de madeira. É tudo, baseado em madeira. Carro de madeira que eu tô falando é carrinho de rolemã, os carros antigos também. Porque tinha gente que tinha carro de madeira. Agora onde é que eu tava? Eu tô meio perdida. Acho que é por aqui que sobe. Ah, tá. Achei local pra subir. Eu não tava achando, hein? Aquele jardim ali é encantador. Super bonito. Eu vou fazer uma coisinha aqui. Pra poder fazer um carrinho. Um carrinho pra ir lá naquele jardim tão lindo. Tão lindo que é. Vou dar o nome daquele jardim. Oh, lava, gente. Onde tem lava, tem diamante. Ai. É muito provável daqui ter diamante. Ah, não. É preciso tampar essa lava. Mas eu acho que não tem, não. Também é provável, mas também é bem improvável. Ou eu não posso morrer nessa lava. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Eu não posso morrer. Eu não posso morrer nessa lava. Será que aqui tem diamante? Nunca se sabe. Bom, galerinha, esse foi o episódio da série de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. E amanhã eu vou fazer o próximo episódio, tá bom? Beijo pra vocês. Dá um like aí, se inscreve no canal, tá? E ativa os sininhos pra você não perder nenhum episódio e vídeos, tá bom? E talvez vai ter game novo semana que vem, hein? Fica a dica aí, game novo. Beijo pra vocês.